sick of data, sick of job is what it made me. Shit be fucking bravery, sick of smart and slavery. 9 to 5, grind and strive, fucking nigga pay me less. It pay my bills at minimal, but see it pay me stress. Doing this, doing that, and turn around and scold you true. How I did it wrong when I just did it like you told me to. Fuck you, eat a dick, that's what I be really thinking. No sir, that's what I be really speaking. Cause even though this job pissed me off, obviously we're making nigga piss more is living poverty. Vale, chicos e chicas! Chegamos a Sevilha e hoje a gente vai levar vocês 24 horas pra gente pra rolezar nossa cidade aqui, que é linda, maravilhosa. Cada metro quadrado tem um monumento, seja muçulmano, árabe, seja lá o que for. É muito louco, muito bonito, e a gente vai levar vocês com a gente. E bora que bora, que acho que vocês vão gostar. Partiu! 27 graus aqui em Sevilha, e o frio que a gente passou em Barcelona, a gente não viu isso aqui até agora. Olha esse sol, o sol Brasília. É o sol exatamente igual de Brasília, na Europa. Eu tô apaixonada e encantada por Sevilha, realmente. Salseira! Que horas são aqui agora, hein? 2:30. Que hora que a gente acordou? 10:30. Que hora que o sol se põe? 9:30 da noite. Que hora que o sol nasce? 8:30 da manhã. Isso é ou não é a vida perfeita pra um creator, gente? Sério, você vai dormir, sei lá, meia-noite, você acorda 8:30, o sol tá nascendo. No caso não, porque a gente não tá muito cansada pra acordar 7 da manhã. Só que 7 da manhã tá de noite. Então tudo bem se você acordar 10:30, porque o sol vai durar até 9:30 da noite. E é um looping de qualidade de vida incrível, que a gente um dia vai experienciar viver assim. Galera, pra quem não conhece, Sevilha é uma cidade que fica no sul da Espanha, na região de Andaluzia. A gente desceu lá de Barcelona, que é lá em cima, na parte da Catalunha, e agora a gente tá no sul. E é uma coisa totalmente diferente de Barcelona, sabe? Que é uma cidade grande e tal. Aqui é tudo mais pacato, aqui é uma cidade mais de interior, sabe? As pessoas vivem devagar, então é uma vibe muito, muito maneira de se sentir, que dá gosto, sabe? A galera não faz nada com pressa, tudo muito massa. E a cada esquina que tu anda, tem um monumento gigantesco, tipo esse aqui. Olha o tamanho disso. Essas aqui são as famosas setas de Sevilha. É um monumento todo feito de madeira e ele é referência assim mundial para todos os arquitetos. Tem uma galera que vem aqui olhar e a gente vai tentar subir lá em cima na hora do pôr do sol. Agora tá no início, a gente vai rolezar com vocês pela cidade, vocês vão vir com a gente. E é isso, tomara que vocês curtam Sevilha, o quanto que a gente tá curtindo e amando. E o tanto que a gente já fotografou nessa cidade, a gente vai até colocar umas fotinhas aí para vocês verem. Galera, estamos na missão aqui de arranjar um almocinho pra gente, que não seja tão caro. A gente sempre vai vendo quanto que é o preço das tapas, né? Se tiver 4, tá caro. A gente tá tentando achar tipo 3 euros e pouco, 2,90. Vamos ver se a gente acha. Então, se a gente for entrando aqui mais nos bequinhos, eu acho que a gente vai conseguir lugares bons e baratos. Achamos a rua, que eu acho que vai ser mais em conta. Pelo menos o euro vai ser mais. É o euro. Ela faz muita diferença. Já não concordo com o euro. Um euro dá pra comprar um vinho. Exatamente, são 5 reais. Pra comprar um vinho, é que aqui o vinho é 1 euro, exatamente. Então aqui eu acho que vai dar pra comprar um vinho. 3,80, 4,20, 7. Vamos andar um pouquinho mais. Ó, galera, achamos um lugar aqui bem legal, com os preços um pouco abaixo do que a gente tava achando, né? Era tudo 3,90, 4, 5. Aqui tá variando do tudo tipo 3,20, 2,75, 3. Então muito massa, chama Casa Plácido. Tem até indicação ali no TripAdvisor. E é muito legal aqui, porque tipo, é bem sevilhano mesmo, sabe? As coisas nas paredes, assim, são tudo coisas que lembram Sevilha, né? A tourada, o flamenco, as carnes, né? O porco e tal, o cristianismo.
então a gente vai passar aqui pra vocês darem uma olhada, mas parece ser bem legal. Vamos ver se é gostoso agora. Isso aqui nada mais é do que vinho tinto com refrigerante de limão. Véi, é muito bom, mano. Tá louco. Aí tem que bater na mesa, hein? É tipo o brindou virou, sacou? É isso, vai. Galera, o que é isso, mano? Gente, isso aqui é queijo de cabra com caramelo. É muito bom, velho. Queijo de cabra. Como? Meu Deus do céu. Doce. Doce. Salgado com doce. Acho que é uma geleia. É tipo queijo brie com geleia de pimenta. Quem já comeu vai saber. Mas, tipo, é muito gostoso. Eu preferi queijo de cabra do que o queijo brie. E o queijo brie é meu favorito. Nossa! Eu nunca sei o nome disso aqui. É solomillo. Solomillo com creme roquefort, que é o queijo. Uhum. Batatas. Torta espanhola, que é de batata também. Queijo de cabra com caramelo, não sei se isso é caramelo, não parece ser caramelo, não sei. E solomillo com creme de whisky também, muito bom. Solomillo é uma parte do coco. Hoje é dia das mães no Brasil. A gente vai ligar para as maravilhosas, né, pra desejar feliz dia das mães, já que a gente não tá lá com elas. Pegou de quê? Pistache, amarena, e o que? Flocos e macarone. Valetica! Valetica! Tô ligando para desejar feliz dia das mães para a minha mãe. Oh, obrigada, meu amor. Amor de minha vida. Amor de minha vida. Te amo. Baby, we've been hella patient. Baby, that's an understatement. Baby, we gon' step to a okay door. I'm thinking you and me, short side, okay, Mars. I'm thinking you and me can tour all the nation. E aí, que igreja gigantesca é essa? Gente, essa é a igreja Giralda. Giralda. É, mas espanholcito está ficando bom. Bueno. Bueno. Em extensão, essa igreja é a segunda maior da Europa. Só pede pro Vaticano. Ela é muito enorme. A área que ela cobre é gigantesca. Ela é muito, muito linda. E tem um rolê que tem uma briga, discussão entre os muçulmanos e os cristãos. Uma hora ela era dos muçulmanos, outra hora era dos cristãos, depois foi os muçulmanos, depois foi os cristãos de volta. Então a arquitetura dela, todo o design dela varia entre os árabes e o ocidente cristão. Então tem essa mistura arábica com a cristã, muito diferenciada. É uma igreja gótica, né? E é o principal ícone aqui de Sevilha e é uma igreja muito, realmente muito bonita. E lá no topo tem uma criatura segurando um escudo e a Lara falou que esse escudo era uma antena. Então ela chegou aqui e falou assim, nossa, que pena que botaram uma antena no pico lá de cima da igreja. Eu falei, é linda, tem que ter uma antena. Não é uma antena, Larinha, é só um escudo que realmente parece uma antena de costas assim. Mas é bem bonita, essa história é bem interessante da Lara. E nada pode ser maior do que essa igreja aqui em Sevilha. Então o teto máximo de altura dos prédios das residências tem que ser muito abaixo da igreja. É isso. Não é que são, se não me engano, são 9 euros pra visitar lá dentro e tal. 9 euros. A gente não vai visitar dessa vez, que a gente vai levar vocês num lugar agora. Vai rolar um castelo de Gotch aqui agora, né? É, vai rolar Gotch. Olha só, velho. Parece muito Age of Empires isso aqui. Gotch. É mais importante que a gente faz, é Gotch. É Gotch. Olha lá, tem até o leãozinho dos Lannister. É um castelo de verdade, velho. Um dos leãozinhos dos Lannister. Mas não era esse castelo, não. Não é dos Lannister. É do Martel. É do Martel. O jardim de Martel é aqui. Deu 3,50. É isso, partiu. Bora entrar.
gente, eu quero, quando eu crescer, eu quero um castelo com verdes, com vermelho assim, né? Com cores complementares, e eu quero com coqueiro, palmeiras. Então, esse é o novo sonho da minha vida, ter um castelo. Esquece a BMW. Esquece a BMW, esquece tudo, esquece... Galera, como vocês podem ver, algumas pessoas podem lembrar, certeza que aqui foi um dos cenários de GOT. Uma das cenas foi gravada aqui. E olha só, velho, olha que coisa mais linda. É tipo, é hipnotizante. Você não consegue parar de olhar. Pra todo lugar que você olha tem um detalhe, e do detalhe, do detalhe, do detalhe, do detalhe. Muito bom. Que isso? Olha isso. Olha aqui. Não. Que isso? Filma aí. Take foto. Você pega a sua pessoa, você bota ela contra o sol, aí você anda um pouquinho pro lado, aí vem o flash, chablau, você volta e cobre de novo o sol, e aí dá esse contra, chablau aqui de novo. Bota isso em 60, igual eu vou fazer agora, você chablauzinho no 60, eu vou te mostrar como é que eu faço. Viram, galera? Como se faz um take profissional cinematográfico com o sol de contra. É isso, gente. A gente vai ter que ir embora do castelo porque temos mais um lugar pra mostrar pra vocês, mas eu realmente queria ficar aqui dentro pra sempre. Sério, vocês não estão entendendo o quanto que eu me apaixonei por isso aqui. A gente vai ter que voltar. Eu falei que a gente não ia voltar porque é caro e tal. Dane-se. A gente vai ter que voltar pra tirar foto, fazer reels e muito conteúdo ainda. Inclusive, Gabi vai voltar pra cá, vai ficar com a gente. Então vamos trazer ela aqui porque não tem como. Os creators têm que vir aqui conhecer isso. Nossa Senhora. Ei, olha essa luz, olha esse lugar, velho, sério. Nossa, a gente tá indo, mas vamos voltar. A gente vai voltar aqui. Vai dar certo. É. E o principal spot de GOT, também não conseguimos ir, que é a janela, que tem a cena clássica. Tava fechada. Não, não sei se tava fechada, mas é que a gente não conseguiu ir além, porque a gente ficou presa nesse jardim louco, lindo. E não deu tempo de ir pra lá, mas na próxima vez a gente vai. É isso. E vou mostrar pra vocês a vista, que é de GOT. Vocês estão vendo esse conto de novo aqui passando por mim? É isso, um minuto de silêncio para esse conto. Difícil. Eu não consegui ficar em silêncio. Partiu setas. Viu o ponto lá de cima. Tomara que não esteja muito cheio. Vou de escada rolante, que eu mereço. Por que você merece? Porque, né? Estou rolando. Ai, você merece. Stepping on next, low baddie, cash a big check. E aí, se lascamos? Vamos ter que pagar. Não, a gente já tinha que pagar. 12 euros pra subir. É isso, vamos subir. É bonito, vale a pena. Pra comprar as entradas do mirador, a gente passa aqui do lado de umas ruínas, ó, de novo. Ruínas romanas ficam embaixo das setas de Sevilha. Olha que louco, mano. Muito doido. Galera, a jantarinha foi reduzida a 8 euros. Melhor ainda. Bora. Olha essa vista. Olha esse pôr do sol. E aí? Véi, que isso, velho? Que lugar é esse, véi? Olha essa cidade de cima essa hora daqui. Que isso? É parada obrigatória. A gente tem que subir aqui. Tem que subir. Olha isso, velho. Olha a luz batendo na cidade. Olha a Hirata. Hirata. A catedral lá no fundo. Nossa, muito linda. See the light of the stars. Hear the sound of the unseen. In the empty fall. In the silence, listen.
Abriu uma live aqui no meio do expor do sol, porque tá muito bonito. Sabe essa live, vocês sabem nos comentários. É isso. Isso! Vai ter tudo pra vocês, em breve. Vai estar tudo no YouTube, hein? E quem não é inscrito, vai lá agora. Link na bio. Bora, bora, olha ali, ó. Link na bio. Vocês viram aí as imagens. Acabou de descer o sol, agora vai ser a hora mais linda pra mim, que é o crepúsculo. Depois do sol. O pôr depois do sol. O pôr depois do sol, que chama crepúsculo. É, e depois do crepúsculo tem a Blue Hours. Que é bonito também. Que é bonito também. E depois, aí de noite a gente vai. Olha as andorinhas aqui, não sei se dá pra ver. Nossa, muito, muito lindo. Dá pra ver a Sevilha toda aqui em cima. É isso. A madeira tá aqui embaixo da gente, a gente tá andando em cima dela. Vale muito a pena, você que vier a Sevilha, você que vier a Espanha. Sevilha não pode deixar. Não pode. É, ficar de fora do seu roteiro. Olha, é uma das cidades mais bonitas da Espanha, hein? Com certeza. Se não for a mais. Com certeza. Tá, eu não conheci outras, né? Barcelona é diferente, mas... É diferente. É, realmente, Sevilha tá ganhando meu coração. Real a gente não vai ficar algum dia. É, Real Caçar, o castelo que eu vou comprar um dia. E aí, só, eu também tô planejando comprar, o que vocês acham? Vou comprar. É isso, galera. Se inscreve no canal se você gostou desse vídeo. Deixa um comentário aí embaixo. Diz o que, você gostou, o que, você não curtiu. Fala o que, você quer ver nesse canal. Mete o smash no like aí. É a segunda cidade do mundo. É verdade, é só a segunda cidade da Espanha e do mundo. Continua com a gente aí, bora que vai ter muito vlog ainda. E é nóis. Vira aqui pra nós duas. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, galera. Fica aí com esse ponto só agora. Fica aí.